Olá, amigos, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Segunda Esportiva. Nesse meio de Copa, né? As emoções mais fortes estão chegando na Copa do Mundo. E muito obrigado a você que nos acompanha aqui pela TV Jornal. E, mais uma vez, muito obrigado a você que nos acompanha pelas páginas da Gazeta de Limeira. Bom, esse ano aqui, o Dene já fez as contas, né? Tivemos mais marcações de pênaltis, penalidades máximas em relação à Copa do Brasil. Muitas delas atribuídas à utilização do árbitro de vídeo, né? O VAR. Pergunta de hoje, né? Segunda Esportiva quer saber a sua opinião. Você está aprovando a utilização do árbitro de vídeo? Sim ou não? Participe da nossa enquete hoje, olha, prêmios para lá de especiais. Vou mostrar um deles aqui para você, uma camisa personalizada. Algumas já foram entregues na semana passada, tem mais essa semana. Olha, vamos aproveitar. Se o Brasil não passar pela Sérvia, semana que vem não tem nada de verde e amarelo, senão, né, última chamada. E tem uma camisa bonita que o Roberto trouxe aqui para a gente. Uma camisa azul, né? A seleção brasileira que jogou com o uniforme número 2, uniforme azul, na última partida. Deixa eu abrir aqui para você ver essa camisa, que realmente está muito bonita. Olha que beleza aqui, ó. Essa aqui é para você, torcedor de carteirinha, né? Olha que beleza aqui. Bonita, né? Hã? Olha que beleza. Time grande, hein? Time grande, né? Olha, esse aqui é o prêmio principal do programa de hoje. Muito bonita a camisa para você da seleção brasileira em azul, bonita mesmo. E tem gorrinho também, o João Valdir daqui a pouco, presente mais uma vez no nosso programa, vai colocar o gorro do João Valdir, um gorrinho aqui. A última Copa ele colocou, ainda bem que o João tá em ordem, tá muita gente cumprimentando o retorno do João. Eu não sei como é que abre isso aqui, João Valdir, daqui a pouco eu consigo, eu vou mandar esse gorrinho para você. Mas olha que inferno que é para abrir esse negócio. Olha, se você tem filho pequeno, você vai ganhar ele lacrado assim. Você dá para o seu filho, ele abre esse negócio aqui com uma facilidade terrível. Árbitro de vídeo, você tem aprovado ou não? 3404-5655, 5650-5659. Mande também sua mensagem pelo WhatsApp 996997000. Participe da enquete do nosso programa de hoje. Vamos lá ao giro de manchetes rapidamente no começo do nosso bate-papo com ele, Edmar Ferreira. Boa noite, Edmar. Oi, doutor. Boa noite para o senhor, boa noite para os amigos da Segunda Esportiva. Hoje estou de Portugal, essa classificação suada, né, dos portugueses hoje. Doutor, o gol que o Irã perdeu no último minuto, eu acho que os portugueses quase tiveram um infarto, né? Então, em homenagem ao querido amigo Celso Guerreiro, que está nos acompanhando, ele é vice-presidente da AFIA, português de quatro costados. Me recebeu muito bem duas vezes que eu fui lá em Portugal, então em homenagem a ele, essa bonita camisa de Portugal. É a número 20 que está aqui e nas costas está escrito Deco. É uma camisa que foi utilizada pelo Deco, então é lá atrás, não é a atual camisa de Portugal. Mas uma grande classificação hoje, Portugal, que ficou em segundo lugar do grupo, perdeu a liderança para a Espanha por um gol, né? 6-5. Então nós teremos Espanha e Rússia numa semifinal, Portugal e Uruguai na outra semifinal. Doutor, amanhã, com certeza, nós teremos o primeiro jogo de compadres nesta Copa do Mundo. França vai enfrentar a forte equipe da Dinamarca. E um empate é bom para ambos. A França terminaria em primeiro lugar e a Dinamarca em segundo lugar. A Austrália, que vai pegar o Peru, terá que vencer e torcer para a França vencer sua partida contra a Dinamarca. Eu acho que nós teremos um empate amanhã na França, bom para ambos. Ainda sobre Copa do Mundo, a Croácia joga amanhã contra a Islândia. A Argentina estará de olho neste jogo, porque a Argentina pega a Nigéria, vai ter que vencer a Nigéria e torcer por um tropeço da Islândia. E a Croácia jogará sem 6 titulares, um deles que está suspenso pelo segundo cartão amarelo e 5 jogadores que estão pendurados com um cartão amarelo. Na Copa do Mundo, 2 cartões suspendem, apenas na semifinal que os cartões são zerados. Então, para não correr risco, o técnico da Croácia vai poupar os 5 jogadores que têm um cartão amarelo. Então, mais uma notícia ruim para a Argentina. Doutor, outros destaques. A Rede TV acabou assinando um contrato hoje e vai exibir a partir do ano que vem a Premier League, que é o campeonato inglês. Então, passo bom para a Rede TV. Imagine só o Silvio Luiz narrando a Premier League. É um show à parte, sem dúvida alguma. E o Neymar, hein, doutor, emprestou o cabeleireiro para a seleção do Uruguai. Então, os jogadores do Uruguai estão usando o cabeleireiro particular do Neymar. Espero que eles não caiam como o Neymar na Copa do Mundo. E, para fechar, nós tivemos algumas trocas de treinadores durante essa Copa do Mundo em relação ao Campeonato Brasileiro. E o Fernando Diniz, após 12 dias da derrota para o Botafogo, ele foi dispensado pelo Atlético Paranaense, que busca um novo treinador. Fala-se em Zé Ricardo, fala-se na volta do Milton Mendes. Enfim, o Atlético está sem treinador.
O Enderson Moreira deixou o América Mineiro e foi para o Bahia. E o Abel Braga, a gente já tinha comentado, pediu a conta no Fluminense. E o Marcelo Oliveira é o novo treinador do Fluminense. Enquanto a Copa está acontecendo, os times estão se movimentando para a volta do Campeonato Brasileiro. Muito bem. Por enquanto, Copa é o nosso assunto aqui. Roberto Martins, boa noite. Boa noite, Beto. Boa noite aos companheiros, a todos os nossos telespectadores. Só um pitaco aí, a França ganha, viu? Ela não faz esquema, tá? É, né? Ela fez só esquema naquela para ficar campeã. Só em 98? Tá? É, só em 98 para ficar campeã. Ela não faz esquema, não. É, saindo um pouquinho da Copa do Mundo, então, para deixar para os amigos aí, Beto, e falando do futebol aqui no Brasil, agora à tarde o Scarpa conseguiu um habeas corpus no TST de Brasília. O ministro relator Alexandre Belmonte deu o habeas corpus para o Scarpa. É uma atitude que até então não era muito comum no futebol. Mas como ele está, foi licenciado a liberdade dele trabalhar, então foi concedido o habeas corpus. Ele não tem mais compromisso com o Fluminense. Ele pode ir trabalhar em qualquer outra equipe, pode ser o Palmeiras, pode ser qualquer outra equipe. Quando julgar o mérito, ele pode ser, do pedido de rescisão dele, que é a ação principal, ela pode ser julgada procedente ou improcedente. Mesmo ela sendo julgada improcedente, o vínculo com o Fluminense não existe mais. Se for julgada improcedente, é só questão financeira. Se for julgada procedente, não vai precisar pagar nada. Mas se for julgada improcedente, então alguém vai ter que pagar o Fluminense aí, mas o vínculo, então, foi totalmente cortado entre Scarpa e Fluminense. Cabe recurso, Roberto? Você tem essa informação? Não, agora é o habeas corpus, agora vai julgar o mérito, né? Julgar o mérito, né? A hora que julgar o mérito vai dizer se é procedente ou improcedente. Tá, mas por enquanto ele está apto para. Apto para disputar. Para exercer a profissão, né? É para exercer a profissão. Sem por isso dúvida. Que foi dado esse habeas corpus. O Palmeiras acabou negociando o Keno por 37 milhões para um time do Egito, né? E o seu Alexandre Matos acabou pegando o avião indo embora para a Rússia. Não sei se foi para assistir ao Copa do Mundo. Ele disse que para tentar negociar, porque tem alguns jogadores que ainda interessam para o mercado internacional. Moisés, William, Antônio Carlos e Lucas Lima. Esses jogadores têm interesse ainda nesse mercado internacional. Então, ele foi ver se faz mais alguma negociação. Parece-me que é muito forte que o Palmeiras vai realmente vender alguns jogadores e dentre esses quatro pode ir mais um ou dois. Você concorda com isso? Absolutamente com todos. Ah. Eu acho que quem deveria puxar a fila é o Dudu lá dos 53 milhões lá. É, com fralda, com mamadeira, com chupeta e com tudo. Leva um kit, né? Você paga 1,32m. Se você pagar à vista, você leva lá o kit fralda, kit, leva tudo. Sim. E também foi atrás do Bernard, o Bernard que está no Shakhtar, né? E interessa ao Palmeiras para cobrir a posição do Keno. Então, são essas as notícias do Palmeiras, Beto. Perfeito, perfeito. Aí o Verdão, então, se movimentando em plena Copa do Mundo. Hora e vez dele, Denis Suidedos, no programa desta noite. Boa noite, Denis, tudo bem? Boa noite, doutor, tudo bem e você? Tudo bem. Um abraço para quem está em casa, um abraço para os amigos aqui. Acompanhei atentamente as páginas da Gazeta, doutor, nesse final de semana. Tem algumas propagandas lá de concessionárias, né? E uma delas chamou a atenção porque ia dar desconto a cada gol do Brasil, R$1.000 em desconto. Uhum. Mas como o Brasil não tem feito muitos gols, a concessionária está pensando em mudar aí a estratégia, né? O que alguns bares já fez e continuarão fazendo agora para a próxima partida do Brasil. Tem um bar no Rio de Janeiro, um pub, que a cada tombo do Neymar, um chopp grátis. Nossa, aí dá para sair mesmo. Então fica a pergunta se o bar primeiro vai ter condição de bancar para todo mundo um chopp a cada tombo do Neymar, né? E como é que os colaboradores lá que vão assistir o jogo nesse bar, né? Vai sair de lá, porque a cada tombo um chopp realmente fica difícil, né? Pro bar que fizer essa mas promoção. Mas é prejuízo na certa, né? Então, pois é. É o brasileiro que tenta inovar, mas nessa eu acho que o proprietário do bar foi longe demais, porque um chopp a cada tombo do Neymar, ele vai ter prejuízo.
É, doutor, ainda sobre a Copa do Mundo, como o senhor estava dizendo, são 20 pênaltis marcados até agora. E a Copa ainda na metade, praticamente, né? Na Copa do Mundo no Brasil, na Copa inteira foram 13 pênaltis marcados. Então isso vem de encontro com a utilização do árbitro de vídeo, né? Tem sido muito questionado. E aquela imagem que o árbitro faz assim na tela, né? São mais de 30 câmeras em todo o estádio. Tem virado moda até nos campos de futebol amador, né? É, no campo do Pradão, nesse final de semana, teve um membro da comissão técnica, na hora que eu passei pelo banco de reserva, fez o sinal, não vai ter, quer dizer, não tem, né? Então, acho que o grande detalhe disso tudo é que na FIFA consegue implementar toda essa estrutura. Não sei com relação aos campeonatos mais inferiores. O próprio campeonato brasileiro, para a implantação do sistema de vídeo na arbitragem, foi cobrado R$1 milhão de cada clube. Então são 20 clubes, R$20 milhões. Alguns clubes declinaram de instalar o árbitro de vídeo no brasileiro por conta dessa taxa, desse valor. Preferem utilizar de uma outra forma, né? Então é a discussão que tem sobre, quer dizer, o árbitro de vídeo. A CBF que organiza o campeonato tá sem dinheiro. Quer passar para o clube. Especificamente, me perdoe, Denis, no pênalti de hoje do Ronaldo, em cima do Cristiano, para mim, se eu fosse o árbitro, teria dado na hora. Você acha que o árbitro não está tirando o pé agora? Ficou bastante cômodo para o árbitro, porque ele estava muito bem localizado. Para mim, o pênalti foi uma alavancada, né? Que, pô, coisa de 3, 4, 5 metros que o árbitro estava. Então, eu achei que está muito cômodo para os árbitros agora. O próprio pênalti do Neymar, né? O árbitro deu com muita convicção na hora, né? Depois foi questionado, viu o vídeo. E acho que o vídeo tira um pouco das críticas, né? Talvez tivesse dado o pênalti, poderia até gerar uma discussão ou outra, mas a discussão diminui até o ponto de vista que existe um vídeo com várias câmeras para poder... Mas você sabe uma estatística? Bom, nós vamos falar separadamente desse assunto, mas uma estatística que eu gostaria de ver, até o final da Copa, alguém deve levantar isso, Denis. É, quantas vezes os árbitros recusaram a orientação do árbitro de vídeo? Tem me parecido que eles têm acatado sempre que solicitados. Sempre que o árbitro chama atenção para algum detalhe, eles vão lá e referindo aquilo que foi falado. Na verdade, não tem essa estatística, mas eu acho que terá, evidentemente, até porque está implementando, né? Mas eu percebo que eles têm feito algumas mudanças ao longo da competição. Por exemplo, o chamado da sala de vídeo para o árbitro no campo já é noticiado para a imprensa toda. Uhum. Tem lá um comando de imprensa, eles recebem na hora do lance, está sendo analisado pela comissão, como é na Fórmula 1. Quando acontece lá uma volta, alguma suspeita de algum carro, eles mandam para a imprensa que tal volta, tal carro está sendo analisado e depois tem feedback. Então acho que aos poucos eles vão aperfeiçoando, porque é a primeira vez também que o tio usa oficialmente, né? Ô, doutor, em cima, só para não fugir desse assunto, hoje de manhã foi uma prova daquilo que o senhor acabou levantando agora. Arábia e Egito, foram dois pênaltis em favor da Arábia. E o árbitro, se eu não me engano, é o Vilmar Roldan. Então ele marcou um pênalti para a Arábia, que na minha opinião não foi, mas ele marcou o pênalti. Automaticamente, os árbitros de vídeo o chamaram para a conferência, ou seja, na opinião dos árbitros de vídeo, o pênalti não aconteceu, porque os dois puxam a camisa, tanto o jogador árabe quanto o jogador egípcio. Mas a convicção do Vilmar Roldan, ele foi contra os amigos que estavam controlando o árbitro de vídeo, né, controlando as imagens, e ele foi lá e marcou a penalidade máxima. Então foi na convicção do Vilmar Roldan. Vamos ver no final. Doutor, e rapidinho sobre o Independente, né? Mais uma vez, decepcionante o público, só 272 pagantes. Aí tem aquelas questões que todo mundo fala, né? Quarta divisão, Copa do Mundo, horário. Mas sempre tem uma desculpa para quem não quer ir, né? Quando não é o horário, é o ingresso. Quando não é o ingresso, é a Copa. Com todo respeito, você tinha uma Alemanha jogando praticamente no mesmo horário. É difícil do cara, né? Pois o cara já está no bar. Mas ali, o time precisa, né? A renda, pagando metade da cerveja. A renda desse público, doutor, foi de R$1.900. Olha, não dá para pagar os gandulas. Nenhum árbitro de vídeo. Então, o torcedor que nos assiste agora do Independente, amanhã ou depois, se os clubes fecharem as portas, tem também responsabilidade em cima disso, porque não dá para tocar futebol com R$1.900 no jogo, não paga o gandula. Então eu entendo que tem Copa, tem horário, tem um monte de coisas, mas decepcionante o público de 272 pagantes para uma partida importantíssima, que dava a vida do Galo na competição. O Galo empatou o jogo dentro de campo, foi um time muito valente, empatou em 1-1 aos 51 minutos do segundo tempo.
E eu acho que os árbitros têm dado mais tempo de acréscimo também pela Copa do Mundo. Foram 6 minutos de acréscimo, né? E agora a matemática é simples, doutor. O Galo tem que vencer os 2 próximos jogos. São Carlense fora, que ainda não pontuou na competição. E o Jaguariúna em casa, que tem 3 empates e 1 vitória. 6 pontos. Vencer esses 2 jogos. E torcer para Itapirense perder em casa para o 15 de Jaú ou perder fora para a Francana. Então essa é a matemática do Independente para classificar na terceira posição, tendo em vista que o melhor quarto colocado é o Paulista com 25 pontos e já está praticamente lá em cima, não tem como chegar nessa quarta vaga. Então a briga direta é com a Itapirense pela terceira vaga. Muito bem. Esse é o nosso Denis Suidedos. César. Para você, você está dormindo aí, acorda, César. Boa noite. Boa noite, Beto. Boa noite a todos. De forma alguma, estou ligadíssimo. Sim. Nas manchetes dos companheiros. O Edmar deu 4 manchetes que eu tinha marcado aqui, né? Então eu estou matutando aqui para ver que manchete que eu vou dar. Ele vai derrubando. E o que eu mais admiro é que ele não deu a manchete que um grande amigo dele, que vive no meio do futebol, Paulo Roberto, caiu no São Bento do Sorocaba. Verdade. Com uma derrota na Série B. Mas perdeu para o Londrina. No último sábado, e o presidente do São Bento entrou em rota de colisão com o Paulo Roberto no vestiário após o jogo. Aí o Paulo Roberto, todo mundo sabe, né? Quem conhece sabe muito bem, o Edmar principalmente, ele é um técnico de pavio curto, muito bom por sinal, mas de pavio curto, não aceitou as críticas e acabou sendo demitido. Começou a bater a boca lá com o presidente do São Bento e foi demitido. Então, Paulo Roberto não é mais técnico do São Bento de Sorocaba. 127 jogos ele teve, o César. 5 anos no São Bento. 51 hein? Vitórias, 49 empates, 27 derrotas, um aproveitamento de 53%. Na Série B estava invicto com 3 vitórias e 8 empates. Com uma derrota, ele acaba sendo demitido. Então, atenção clubes, né, do interior, clubes do Brasil. Tem um bom técnico aí na praça, que está sem emprego nesse momento. Se o Atlético Paranaense não for atrair, ele não digo nada, viu? O Atlético gosta desse perfil de técnico aí. Já levou o Milton Mendes, né? Fernando Diniz, agora quem sabe o Paulo. Foi demitido o Diniz, né? O Beto Leãozinho faz uma campanha excepcional, né, no Paulista do Sub-20. Venceu no último sábado o Rio Branco de Americana por 2-1 no Limeirão. Com esse resultado, com a derrota do Botafogo e com o empate do Barbarense, o Leãozinho ocupa a primeira colocação no seu grupo com 24 pontos. Muito boa mesmo a campanha da Inter, comandada pelo técnico Mauricinho. Próximo jogo, no próximo sábado, em Rio Claro, contra a equipe do Rio Claro. Só lembrando que o Leãozinho já está classificado para a próxima fase. Já saíram, né, os 2 primeiros confrontos das 8ª da Copa do Mundo. Portugal e Uruguai, Espanha e Rússia. Portugal e Uruguai no sábado, Espanha e Rússia no domingo. Então são esses 2 primeiros confrontos das 8ª na Copa do Mundo. Bom jogo, hein? Portugal e Uruguai, que na minha opinião... Confronto europeu. Portugal saiu bem com o empate de hoje. Se Portugal fica em primeiro, pega a Rússia, pô. Mas seria mais fácil. Se você pegar a Rússia, tem que pegar o Uruguai. A Rússia é muito mais fácil. Uruguai, para mim, é o time sul-americano que melhor vem se apresentando na Copa do Mundo. Acho que Portugal vai cansar com o Uruguai. Vai jogar com o time da casa? Mas que tomou 3 do Uruguai hoje. E teve um jogador expulso também, né? Não tava com o time 100% também a Rússia hoje, né? Então sábado, Portugal e Uruguai. No domingo, Espanha e Rússia. A Espanha que, na minha opinião, vem sendo uma decepção. Eu esperava muito mais a Espanha. Tanto é que na brincadeirinha nossa da rádio lá, cada um opinou 3 seleções, né, para chegar. Eu opinei Brasil, França e Espanha. Tô decepcionado com o futebol da Espanha, mas também pudera, né? Teve problema com o técnico e tal, demitiram o técnico às vésperas da Copa do Mundo. Sei não. Mas qual seleção não tem tido problema, né, doutor? Uma Espanha, um Portugal empatar com o Irã? E o Marrocos? Pelo amor de Deus. Vamos falar um pouco mais sobre a Copa daqui a pouco. Vamos lá. César, tudo certo? Tudo certo. Muito bem. Lembrando a enquete de hoje, você está aprovando a utilização do árbitro de vídeo na Copa do Mundo, sim ou não? Participe da nossa enquete hoje, prêmios a Bangu, como gosta de dizer o nosso César Roberto. Eu nem vou saudá-lo com tanta alegria hoje, porque você já parece que está fazendo parte do nosso programa de novo, para a alegria de todos nós. João Valdir, seja bem-vindo. Boa noite. Boa noite, Beto. Muito obrigado. Um abraço aos amigos de casa, a todos que estão aí na nossa televisão. E um abraço antecipado a todos. Beto, eu estou ligado aqui, já faz algum tempo que eu estou
vendo alguma coisa de todo mundo falando a respeito, e é óbvio, evidente, que você está citando, daqui a pouco você vai falar mais em detalhes, a respeito do vídeo, né? Que de uma forma ou de outra, eu acho que está o mundo todo se pegando de uma forma errada. Ninguém está gostando disso, não. Eu acho que nem mesmo quem são jogadores de um modo geral. Porque quando o cara decepciona, e isso está acontecendo, é o que às vezes o cara vai em busca de um detrimento. Ou seja, buscar aquilo que deveria trazer para a sua falta, ou seja, um pênalti. E nem sempre isso é acontecido. Às vezes aconteceu a penalidade e o árbitro vai e diz que não é daquela forma e acaba deixando maluco, fica louco. Foi o que aconteceu com o Neymar. E o telespectador, de um modo geral, eu acho que se está de favor dele, tudo bem. Se está contra, está dando contra. É evidente que isso vem a expectativa em relação ao que vai acontecer e não tá do agrado para todo mundo, não. Então, eu acho que essa televisão aí, da televisão, não vai dar certo, não, Beto. Eu acho que não passa depois dessa Copa do Mundo. Posso até falar em telespectadores, pode falar em o que vai acontecer em detrimento a isso dar certo ou não. Mas pode ser que... Eu já tinha dito lá atrás que estava contra a minha maneira de ver. Mas não quer dizer nada eu falar sobre isso. Mas eu tenho minha lei lá atrás. Não, lá atrás já tinha dito que não ia dar certo. Mas, infelizmente, nós temos que encarar. Fazer o quê? E hoje, o cara que é o melhor jogador da até então, o Cristiano Ronaldo. Acabou perdendo, perdeu um pênalti básico e depois disso acabou perdendo a cabeça também. E voltou na possibilidade até de tomar um cartão vermelho. É. Infelizmente, para nós, lógico, evidente que não tem ninguém. O Neymar está com um cartão amarelo, sim. Agora ele também. Então fica a expectativa do que vai acontecer daqui para fora, ou o que vai acontecer, ou quem será a aproveitar ou não nas próximas partidas. Muito bem, muito bem. Pois não, Roberto? Roberto, só queria comentar um lance. A bola vem para a área e o zagueiro, né, o famoso, pega a bola e o balim, né, rebate a bola, tira a bola faltosamente do atacante, mas essa bola espirra para o ataque, né? E essa bola chega ao ataque e acaba saindo o gol. Como é que o árbitro de vídeo vai agir? Você entendeu, né? A bola vem para a área, vai balinha, né? Você tira a bola com falta do atacante, essa bola sai para o meio de campo, sai o gol lá do outro lado. Aí você vai consultar o árbitro de vídeo e é pênalti. Uma coisa invalida a outra, né? O senhor viu o lance do Cristiano Ronaldo hoje? Não vi. Ele dá uma cotovelada no jogador do Irã. Ele dá uma cotovelada. Aí o árbitro de vídeo chama o árbitro. Ele vai lá, dá uma olhada, mostra o replay que o Cristiano Ronaldo dá a cotovelada. Ele vai lá e mostra o cartão amarelo. Se fosse o Quaresma no lugar do Cristiano Ronaldo, César e amigos, era cartão vermelho. Como é o Cristiano Ronaldo, amarelo ficou de bom tamanho. Tem outro, ele poderia ter dado o cartão pro Cristiano se eu tivesse usado o árbitro de vídeo naquela partida que ele cavou o pênalti. Também. Teve um lance aí que ele cavou assim de uma forma, até fez um sinal assim, ó. Se tivesse feito o árbitro de vídeo, o árbitro tinha dado o cartão amarelo, porque ele cavou. Estaria fora do próximo jogo, o Cristiano Ronaldo. Agora, pelo amor de Deus, né? Você tem que recorrer ao árbitro de vídeo para saber se você tem que dar um cartão amarelo ou um cartão vermelho pro atleta dentro de campo, é uma piada, né? Nós vamos ter partida que vai começar às 4 da tarde e terminar às 7 da noite. Você viu, ele para 10 todo vezes momento. Hoje. Foram 10 consultas hoje do árbitro de vídeo Portugal e Irã. Mas no caso desse lance do Cristiano Ronaldo, ele não tinha marcado nada. O lance seguiu. Aí o árbitro de vídeo chamou o árbitro principal. Olha,
tem um lance aqui com o Cristiano Ronaldo. Aí ele foi consultar e só mostrou o amarelo. Que coisa mais chata. Então, detalhe, parece que o pênalti do Irã também foi meio mandrake hoje. Eu achei que não foi. Muita gente achou que não foi, né? O pessoal da transmissão do rádio que estava acompanhando. O próprio pênalti em cima do Cristiano Ronaldo, eu não assisti o jogo ao vivo. Eu assisti os melhores momentos depois que eu cheguei em casa do serviço. Mas, para mim, não foi pênalti. Discordo do Roberto Martins. Eu não daria o penal em cima do Cristiano Ronaldo, não. Para mim, não houve. Bom, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. O problema desse negócio de acertar ou não, botar a mão ou não, é complicado, porque os dois árbitros, ou os que estão à frente do árbitro, ou à frente do vídeo, voltam para dizer que não vale. E o que estava valendo passa a não valer e vice-versa. Então fica complicado, não dá para saber em quem você vai se atrever a dar determinada falta, determinada penalidade. Bom, vamos falar um pouquinho da seleção brasileira. A seleção brasileira que volta em campo nesta quarta-feira, nesse meio de semana. E tem um jogo difícil, né? Decide a sua classificação, se perder o Brasil está fora. A Alemanha quase, mas foi, meu Deus, foi aos 40 e praticamente aos 46, né, do segundo tempo. Mas eu queria fazer uma pergunta para vocês. Eu começo perguntando para o César Roberto. Depois eu queria ouvir a opinião de vocês. Nunca, na minha opinião, a gente acompanha a Copa um bocado de tempo, mas nunca, na minha opinião, esteve tão na cara que o Brasil ia sair prematuramente dessa Copa. Não digo agora, no jogo contra a Sérvia, mas para mim a seleção não passa das oitavas. Você contesta essa minha opinião? Contesto totalmente. Com base no quê? Com base que o Brasil tem os melhores jogadores do mundo. Os melhores chorões, está falando? Não. É um berçário. Tudo bem, mas tudo bem, pera um pouquinho. É um berçário, o rapaz do Irã chorou hoje mais de 10 minutos em campo lá e ninguém falou nada. É. Não, do Irã. Imagina onde é que ele joga. Mas é uma seleção que não perdia há muito tempo, hein? É. Tem isso, claro que não ia ser nunca campeão do mundo. Mas que foi embora porque caiu num grupo difícil, de Espanha e Portugal. É, por que eu acho que o Brasil vai ser campeão? Porque tem os melhores jogadores do mundo. Estão na nossa seleção. Tem um técnico badaladíssimo, inclusive por vocês, né? O intocável Tite, é o melhor do mundo, né? E terceiro, porque vem de uma brilhante eliminatórias. Olha a campanha que essa seleção fez nas mãos do Tite nas eliminatórias. Bom, eu vou... Você acha que isso aí é motivo suficiente, claro, para credenciar a seleção brasileira? Eu acho que sim. Quem vê, por exemplo, o Lukaku jogando, sim, e vê o Gabriel Jesus, não dá vergonha? Quem vê o Eric Kane lá tudo jogando, bem, tá, e aí bem, você vê o Gabriel Jesus, bem, não dá vergonha de ver o Gabriel Jesus? Mas você só destaca... Eu estou trazendo comparações. Sim, não, e é importante a sua comparação. Sim. Mas quem que a Bélgica tem? A Bélgica tem o Lukaku e mais dois, três jogadores. E quem que a Bélgica pegou? Agora pega a seleção brasileira para você ver o que nós temos. Então, baseando nisso, repito, no elenco, no treinador, na campanha que fez nas eliminatórias, que eu entendo que o Brasil tem tudo para ser hexacampeão. Perfeito. Minha opinião. Tá bom, concordo com a sua opinião. Roberto, queria ouvi-lo a respeito disso, Roberto. Não, eu pacto da tua ideia. Uhum. E vou dar dois, três exemplos. Em primeiro lugar, quando você passa a fazer um rodízio de capitão, você não tem quem mande, né? Porque ninguém conseguiu barrar o seu Neymar de estar falando, de estar xingando o árbitro, de estar fazendo parece aquilo. Parece que tem medo de falar com ele, né? Sabe? Ninguém fala com ele. É, não tem um Zito que punha o Pelé na linha. O Pelé só foi Pelé porque ele teve professores ao lado dele, né? E ele não tem. Ele faz o que ele quer, ele pode fazer o que ele quer, ninguém chama a atenção dele. Sequer o Tite ficou irritado ali nas margens do campo e o capitão nosso, sei lá quem era, nem sei quem era aí, não consegue chegar e pedir para o seu Neymar maneirar. Thiago Silva foi o capitão. Thiago, é o chorão. Aí você pega uma Alemanha aos 50 minutos do segundo tempo e faz aquela jogada. Qual time, qual jogador que faria aquela jogada? Puxar a responsabilidade, você disse. Exatamente, né? Chuveirinho na área, fiz a minha, né? Vou tentar bater direitinho na bola para essa bola chuveirar na área e a minha responsabilidade está encerrada por aí, dane-se lá quem perdeu o gol. Então você pega uma Alemanha. Para mim, a Alemanha é um time de laboratório, tá certo? Que eles são pragmatizados para fazer aquilo, né? E acabaram fazendo, deu certo, um belíssimo chute e tal, mas ele tentou. Ele não jogou a responsabilidade, ele não transferiu a responsabilidade.
E o time do Brasil é um time que, para mim, é um time emocionalmente abalado. Exatamente. Futebol não tem para ninguém, concordo com o César. Sim. Futebol não tem para ninguém. Eu tô vendo o exemplo do menino, do Marcelo, gente. O que está acontecendo com o Marcelo? O Marcelo, jogador de decisões. Quantas decisões o Marcelo participou, né? E errando a quantidade que passa dele. Então, eu pactuo com essa ideia sua. Se a gente tomar um gol, se a gente... Né? O próprio Joaquim Léo, o que ele fez aí para ganhar o jogo, né? O Tite lá, no primeiro jogo, teve a oportunidade de fazer, não fez. Então, vamos somando aí os errinhos aí, pode dar, sim, uma desclassificação. Não agora, mas já no mata-mata vai ser difícil. Que não, se bem que o jogo da Sérvia, para mim, vai ser bem complicado, talvez até mais complicado que a própria Costa muito Rica. Muito difícil. Vai ser muito difícil. Pode esperar que vai ser outro sofrimento. Vai ser assim, até o final da Copa. Eu ouvi, viu, Edmar, de um grande narrador esportivo, né, no intervalo do jogo do Brasil, estava acompanhando com meu filho, estava explicando para ele por que não estava dando certo. Eu acho que tira o Neymar, para não falar quarteto, mas o trio ofensivo do Brasil não está falando a mesma língua. Eu não sei se eles estão tão obstinados a servir o Neymar, né? Servir de parede para o Neymar, alguma coisa assim. Eles não estão falando de si. Você vê que eles pegam a bola, às vezes estão muito distantes. O William muito distante, então, né? O Gabriel distante. Eles distantes entre si. Concordo. E você não tem um Paulinho numa fase boa que está alimentando? Ah, tá. Então, Paulinho tá jogando de forma errada. Eu vou chegar na pergunta. Eu queria ver o Paulinho jogando como ele jogava no Corinthians e como ele vinha jogando na seleção brasileira. Mas ele tá acanhado. Exatamente. Chegando mais. Tá todo mundo sendo aquele, de errar. Tá sendo aquele elemento surpresa que ele vinha sendo. Não tem o chefe dentro de campo. E o que me deixou... O chefe, o capitão escala time, Roberto. Não, eu queria, e para mim qualquer equipe, um Emerson Sheik com 27, 28 anos de idade. Mas fala outro, além do Sheik. Não tem, não existe no futebol. Não, não é culpa aí que tá, do criou, técnico da seleção. Não criou. Não tem. Não existe. Não tem jogador de liderança hoje em dia. Então é difícil você disputar um mata-mata. Não tem. É muito, você lembra do Filipão no Grêmio? Nos mata-mata? Era o rei do mata-mata. Porque não ele tinha jogador. Jogador o volante assim. Dele era o... capitão do Brasil tinha que ser o Felipe Melo, com os problemas dele. Os tempos dele, são outros. Mas capitão é Felipe Melo. Então, aí Felipe Melo, destemperado, acabou com a Copa, mas quando é teve oportunidade. Aí, exatamente, também tem mas hoje estaria mais maduro. É complicado. Aí esse narrador, aí perguntaram para ele, aí o que você acha do segundo tempo agora? Né? O jogo do Brasil estava monótono, sonolento, na primeira etapa ninguém tal. E ele falou uma coisa assim, falou, olha, o negócio é o seguinte, quem é treinador da seleção brasileira, quem chega a esse cargo de treinador da seleção brasileira, tem que saber, pelo menos, mexer no time. Né? Porque treinar uma equipe, tudo bem, você treina, escolhe os melhores, tal, não sei o quê, mas mexer é o momento do treinador. E aí eu fiquei um pouco aliviado, estava muito nítido que o William estava muito mal no jogo, assim como o Paulinho estava mal, mas o William estava ridículo, eu já não sou muito fã do futebol dele, acabou mexendo e de alguma maneira deu certo. Na sua opinião, essa hesitação do Tite em mexer, ele vai nessa história de grupo, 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 e aí ele pode perder a Copa nessa de prestigiar o grupo, Edmar? Eu não acho, doutor, eu acho que... Confiar muito, ou você acha que ele mexeria no time de uma maneira até radical? Mexeria. Eu só não sei, por exemplo, eu não vejo o Tite com a coragem de tirar um Neymar do jogo. Por exemplo, o jogo contra a Costa Rica, o Neymar não estava bem. O Neymar ele criou uma oportunidade, ele bateu com curva, bela jogada até. Mas eu não vejo a possibilidade do Tite tirar o Neymar. Sobre o Gabriel Jesus, no treino de hoje, ele sacou o Gabriel Jesus do time principal, vai jogar com o Fernandinho. Só que eu não faria essa alteração. Eu não colocaria o Fernandinho. Por quê? Porque está nítido que o Brasil vai jogar pelo empate. O empate basta ao Brasil. Então ele já tem Paulinho, já tem Fernandinho agora para marcar. Então ele poderia... Já que ele tirou o Paulinho nos dois jogos, ele substituiu o Paulinho em dois jogos, e o Tite, dificilmente o Tite ele critica individualmente um jogador. No caso do Paulinho, nas duas coletivas de imprensa, ele disse, olha, o Paulinho está abaixo do que eu esperava. Talvez pela confiança, pela amizade fora do campo que tem com o Paulinho. Dos outros, ele dificilmente comenta. Então, na minha opinião, ele tiraria o Paulinho, colocaria o Fernandinho, manteria a equipe. E talvez tirasse o Jesus e colocasse o Roberto Firmino, que é o Brasil inteiro está pedindo Roberto Firmino como titular. Mas eu estou preocupado com esse fato do Tite se preocupar tanto em não tomar gol, em não ser pressionado pela Sérvia. Porque, doutor, eu assisti Sérvia e Suíça, eu fiquei impressionado com a Sérvia. Eu achei que a Suíça ganharia facilmente. Ela ganhou o jogo, mas teve muito problema e ganhou com um gol no fim. Então, esse excesso de zelo
acaba me deixando um tanto quanto preocupado com o Tite. Mas eu gostaria de ver o Tite sacando numa partida o Neymar. Aí eu te falaria, o Tite é macho. Denis, muita gente esperando o segundo jogo do México, né? Nós, inclusive, Roberto, tenho certeza, para ver se o México era tudo aquilo, né? E mais um pouco. O que nós vimos é que o México era tudo aquilo e mais um pouco, e que a Alemanha não era aquele bicho papão que nós previmos que ia mudar a sua maneira de jogar no segundo jogo. Sequência do Brasil está aí. O Brasil escolheria algum deles? Teria sua vida facilitada ou por México ou por Alemanha? Jogará sabendo, né, doutor? Sim. Quem pegar? Eu acho que não tem, doutor. Copa do Mundo não tem que escolher adversário, né? E se tem uma Copa do Mundo que não dá para escolher adversário, é essa que a gente está vendo, né? Jogos bizarros onde seleções badaladíssimas sofrem para empatar, né? Eu acho que, assim, a seleção brasileira, de uma forma geral, tem um bom time, um bom conjunto. Só que, às vezes, a gente passa muito a responsabilidade para o lado de lá e não vê a nossa própria análise. Vou dar um exemplo. O Edmar trouxe aqui no início da Copa do Mundo que cada seleção representava. Suíça, Costa Rica e também a Sérvia. A Costa Rica, na Copa de 2014, tinha no grupo Uruguai, Inglaterra e Itália. A Costa Rica foi a primeira colocada nesse grupo. Então, quando alguns veem Brasil e Costa Rica, já pensam, vai golear de 5, 6, 7. Não é mais assim. Sim, mas acabou. Muita gente pensa assim. E gera uma expectativa muito grande. E aí, quando vê um jogo amarrado daquele jeito, aí fica pé da vida, porque acha que tem que ganhar de 5, 6 o tempo todo. Eu vi o jogo contra a Costa Rica atentamente, fiquei muito nervoso. Doutor, nós jogamos bola aí, sempre. Pega 4 Fernando Carvalho, põe na linha ali de defesa, e mais 5 Fernando Carvalho numa outra linha de defesa. Você tenta uma vez, toma uma bordoada. Muito bom, muito bom. Tenta outra vez, outra pancada. Tenta outra vez, mais uma pancada. Vai irritando. O jogo não flui. O tempo vai passando. A pressão é grande. Do outro lado, o narrador metendo o sarrafo no time inteiro. Isso tudo é uma situação delicada para quem está lá. Quem pode falar, ah, mas os caras ganham milhões. Mas tudo bem, pode ser o mais rico do mundo, mas a pressão existe. Então, eu acho que o problema da seleção hoje é psicológico. Sim. O Tite vai ter que encontrar uma forma de psicologicamente administrar todo esse cenário. Por quê? Porque a seleção vai encontrar isso sempre. A menos que enfrente uma seleção parelha que vai buscar o jogo. Aí sobra o espaço. Mas enquanto isso não acontecer, vai ser isso aí. A Sérvia é a equipe mais alta que tem na Copa. Jogadores enormes. O Brasil não tem uma estatura grande. Vai sofrer nesse quesito. Então, quando um cara da minha idade, por exemplo, 33 anos, fala Brasil e Sérvia, e ele não acompanha futebol, fala, pô, vai ser um monte. Sim. Mas não é um monte. Então, Sim. Acho que essa realidade cultural também precisa ser mudada. E concordo com o César. Dentro de campo, na qualidade, se acertar o psicológico, o Brasil tem tudo para ser campeão, sim. As seleções concorrentes do Brasil estão decepcionando, né? A Argentina, a França não está desenvolvendo um grande futebol. Ah, a Bélgica está encantando. Pegou o grupo Tunísia da Bélgica e Paraná. Ah, então. Não, a Espanha Panamá. Não está bem. A Espanha não está bem. Então, os concorrentes estão levando a gente a acreditar que o Brasil pode ser campeão. A Alemanha pode se acertar durante a competição. Né? Agora, em cima do que o Edmar disse, eu não acredito. Ô César, pau a pau, Brasil e Bélgica hoje. O que você disse? Dou um de Lambuja e vou no Brasil. Você ganha também. Um de Lambuja e vou no Brasil. Você assistiu algum jogo da Bélgica? Assisti. Você acha que o Brasil tem time para ganhar da Bélgica? Eu fácil. Acho que tem. Acho que tomou não. Dois gols da Tunísia. Fácil não. 1-0, 2-1, fácil não. Tá? Eu não acredito que o Brasil, que o Tite vai entrar em campo quarta-feira para jogar pelo empate. Se ele partir por esse lado, ele corre um sério risco de voltar para casa. Mas eu tenho que jogar em cima da Sérvia. Até porque, no outro jogo, Suíça e Costa Rica, Suíça digamos ganha. Que no começo do jogo, a Suíça já mete um gol na Costa Rica. Opa! E você lembra o que o Tite falou? Com 5 pontos, as seleções dos últimos anos se classificaram. Olha, o Brasil pode terminar com 5 pontos. Não vai poder entrar em campo para jogar por empate. Os últimos dois títulos nós ganhamos com Bebeto e Romário e Rivaldo e Ronaldo. Todo mundo marcando e balão para frente para esses dois jogadores. Foi assim que nós ganhamos em 94. Nos Estados Unidos e 94 sem um meio armador. E no Japão. Né? E, então, a característica do Tite, eu não sei não se não está partindo para isso. Todo mundo marcando, vamos segurar o 0-0, não vamos tomar gol.
Não vão. Ele ficou com medo de tomar gol no primeiro jogo, que era o único jogo que ele podia perder. Sim. É? Então imagina agora no, na sequência. Eu estou sentindo falta, não... viu, João? Pois não. Não, eu não tenho gostado de ver o Neymar muito próximo à linha lateral. Eu também. Eu acho que a linha lateral marca o Neymar. Aí tem a marcação dos zagueiros estilo Fernandão Carvalho, ele vai irritar isso, a irritação do Neymar contamina todo o grupo. Então eu gostaria de ver o Neymar cortando mais para o meio, para ele ter espaço para fazer o que ele sabe fazer. Jogar também a lua na grande área. É visível que o Neymar está machucado. O Neymar não está 100% clinicamente e não está 100% fisicamente. O Neymar não está legal, não está bem. Isso me faz lembrar que o doutor César Cortez conversou conosco, Denis, naquele terceiro tempo do Osmar Cetim. O doutor César Cortez, naquela noite, mas ele detalhou exatamente o que está acontecendo com o Neymar nessa Copa do Mundo. Uhum. Você lembra disso? Lembro. O que ele falou, então, César? Ele falou que o Neymar ia para a Copa sem condição clínica legal, que qualquer encostão, qualquer dividida de bola, ele ia sentir... No primeiro chute contra a Suíça... Ele chutou o pé do adversário e sentiu. Exatamente. Ali. Ele ia sentir e que o Neymar não estava bem fisicamente. Tudo isso ele relatou. Ele falou, prestem bem atenção, depois vocês me cobrem. Então, um grande abraço ao doutor César Cortez, que analisou perfeitamente a situação do Neymar. Então, mas agora há pouco, o Neymar falou aí a possibilidade do tirar o Tite. Você acha que tem alguém condições de falar que sai... a condição e depois falar que ele merecia ter saído, vê lá, vai ele, mais fácil sai ele, o Tite, do que propriamente o Neymar. Uhum. Então não tem como, não tem ninguém para falar que vai tirá-lo, a não ser que seja por contusão, ou a ele próprio chegar ao ponto de sair. Agora eu quero fazer uma pergunta a todo mundo, Beto, até os amigos em casa. Eu vi boa parte da Copa do Mundo até aqui e de repente você chega à conclusão de que aqui, lá atrás, quando você começou a estudar, ou as Copas do Mundo que por aqui passaram, e o Brasil sempre se deu muito bem, hoje a pergunta que eu faço é o seguinte: será que o Brasil e as Espanhas, ou o mundo todo, está desaprendendo demais, ou está aprendendo muito? A pergunta é essa: está se aprendendo demais ou aprendendo demais? Acho que o futebol está globalizado, né, João? Está então, todo mundo jogando igual, né? Todo mundo jogando muito igual, né? Muita marcação, mas aí que muita tá, correria, né? Todos aí que parte física, né? Eu assisti muito pouco, por causa até dos horários, né? Mas o pouco que eu assisti, eu vi dessas pequenas seleções jogadas ensaiadas. Principalmente no escanteio, a bola não chega de primeira na área, porque o zagueiro é alto. Então chega uma segunda bola lá. O Brasil não tem nada disso, Beto. O Brasil não tem uma jogada ensaiada. Eu vi menos individualidade, mais toques curtos. Exato. Mais triangulações. Sabe, o Neymar está machucado, tá bom, vai fazer uma jogada com o Marcelo, vem para a esquerda ali, o Marcelo passa, ele fica. Não tem teve nada. Teve um jogo do Japão, doutor, boa parte, contra o Senegal, não foi? Foi. Que jogo bacana, aberto, lá e cá. Então, quer dizer, quando a outra seleção se propõe a jogar, os espaços abrem. E o Japão vai classificar, hein? A hora que o Japão aprender a jogar bola, vai ser campeão do mundo. Você quer ver uma seleção que vai ter problema? Eu acho que não passa. Eu acho que a Argentina não passa pela Nigéria amanhã. Eu vi um jogo da Nigéria, acho que foi sábado, sexta-feira. Impressionante o toque de bola, a velocidade. Mas olha, uma César... Até, tudo bem, foi bem nesse jogo. Mas eu acho que é a pior Nigéria dos últimos anos. Sim, concordo com você. O futebol da Nigéria decaiu. Todos africanos são. Todos africanos. Bom, o Senegal cresceu. Pouca coisa. O Senegal cresceu. Eu vou confessar uma coisa que a minha família já sabe. Por exemplo, eu matei um intervalo durante toda a Copa até agora. Foi para assistir o jogo Argentina e Croácia. É. Olha... Valeu a pena. Coitado, né, do Gaspar. Que baile do Gaspar. Que a Croácia deu na Argentina. No amistoso contra a seleção brasileira já me chamou a atenção. Verdade. Todo mundo falando que a Croácia sim, a Sérvia era um bom time, a Suíça era um bom time. Aí, não, é isso que o Denis está falando. Quem tem um mínimo de literatura à disposição vê que essas equipes viriam fortes. Agora, a Argentina não tem sistema defensivo, é um time desorganizado. É um amontoado, depende do Messi. Acabou esse tempo. O toque argentino não existe mais, aquele toque bonito. De própria garra, né? O Mascherano está se arrastando, né? Antigamente, doutor, o senhor perguntava assim, olha, como que a Argentina joga? Qualquer um falaria de 1 a 11. Sim. Hoje você não sabe quem é a defesa. E outra, o Sampaoli perdeu o comando do grupo por completo. Ele não manda mais nada. Tanto é que amanhã ele vai fazer mais três alterações. Ele fez três alterações no jogo passado, faz mais três
no jogo volta de amanhã. Volta o Di Maria, inclusive. E quem está mandando, quem está comandando o grupo da seleção argentina, pode ter certeza, é o Mascherano. O Sampaoli lá, que falaram, né, que era um baita de um técnico, eu dizia, eu falei, vocês vão ter uma grande decepção com o Sampaoli. Ele não sabe absolutamente nada. Agora, quanto à Croácia que você falou, até aqui, foi a seleção que mais chamou a minha atenção nessa Copa do Mundo. Croácia. Direitinho, sem dúvida. Bom, vamos sair um pouquinho da Copa, falar do Independente. Independente que segue aí com chances na categoria Bezinha. 23, né, Denis? Sub-23? Sub-23. Para não falar errado aqui. Na Sub-23 conseguiu um empate no último minuto, um empate que dá chances matemáticas ao Galo. Vamos aos melhores momentos. Pensa num jogo tenso. Assim foi Independente Francana sábado no Pradão. Em quarto lugar do grupo 3 da segundona, o Galo entrou em campo precisando da vitória. Um tropeço seria fatal. Já a Feiticeira não queria perder, pois está no G3. Sem Lucas Ambiel suspenso e com a volta de Pedro Henrique no meio campo, o Independente enfrentou um adversário duríssimo. Pensando exclusivamente na vitória, o Alvinegro começa o jogo a todo vapor. Na melhor delas, aos 12 minutos, Diogo dá-se chega para lá no zagueiro, mas bate fraco da entrada da área. Já o time de Paulinho McLaren apostava no jogo aéreo. Claro que em razão do centroavante Fornazari, de 1,95m. Outro jogador de destaque na Francana era o meia Hadsley, que nesse lance exige boa defesa de Wesley. E foi o mesmo Hadsley que perde um gol incrível para a Feiticeira na pequena área, após cruzamento do lateral Arthur. Para piorar a situação galista, o volante Gustavo, o chamado cão de guarda da defesa, deixa o campo lesionado. Léo Izep entra em seu lugar. Até que aos 30 minutos, Hadsley puxa um contra-ataque sozinho. Mesmo sendo acompanhado por três marcadores, nenhum deles consegue desarmá-lo. O chute cruzado é rebatido por Wesley e Fornazari. Bem colocado, só tem o trabalho de conferir. Francana 1 a 0. Da Francana! O Independente sente o gol e por pouco não vai para o vestiário com o placar mais elástico. Hadsley cruza e Eric Mamer, ex-Independente, bate de primeira para fora. João Paulo, por sua vez, arrisca de fora da área. Giovani não aproveita a bola parada. Mais um susto na torcida galista. A falta cobrada por Hadsley acerta a trave. Hadsley novamente. Ele tenta colocar no canto e Wesley segura. Em seguida, em contra-ataque rápido do Galo, Diogo recebe e finaliza para a defesa de Bruno. Fim do primeiro tempo e Francana na frente 1 a 0. O segundo tempo é nervoso. O Galo vai para o tudo ou nada e fica exposto. Nesse ataque, Diogo ajeita para o Wendel, que conclui para fora. Aos 19 minutos, João Paulo tenta de falta e assusta Bruno. Aos 24, Fornazari por pouco não marca seu segundo gol no jogo. No minuto seguinte, Wesley pratica um milagre no chute frontal do gigante francano, após passe perfeito de Arthur. Anderson Rocha coloca Gilcimar Júnior no lugar de Léo Izep e abre de vez o Independente. A modificação surte efeito. O Galo passa a jogar na área da Francana. Foram três chances seguidas. Gilcimar Júnior recebe cruzamento e cabeceia para fora. Já Marcinho tira tinta da trave. O tempo ia passando e com ele o nervosismo aumentava. Aos 45, após cobrança de falta de João Paulo, Diogo escora para fora. Outra vez Diogo segura Bruno. Até que aos 51 minutos, o incansável João Paulo levanta a meia altura para a área. E Diogo, com muito oportunismo, mergulha para marcar o gol de empate. Um para o Independente, um para a Francana.
Festa no Pradão. O chamado gol salvador. É do Galo! Faltando apenas duas rodadas para o fim da fase de classificação, o Independente segue na quarta posição. Porém, diminuiu a diferença para a Itapirense, que agora é de 3 pontos. João, que superação, rapaz. Time praticamente aí fora do campeonato, com um resultado adverso, né? Empatou no último minuto com a sua jogada ali. Fale um pouco sobre esse resultado. Sim, um resultado importante. Primeiramente a gente queria a vitória, né? Mas infelizmente não veio. A gente tomou um gol meio que de bobeira ali, falha nossa, no primeiro tempo. Mas o Independente tem muito isso, muita garra, muita força. Como foi no jogo passado contra o Jaú, a gente teve força para buscar no final e hoje não foi diferente. Por falar em força, de onde você tirou para continuar em campo, lesionado, e fazer o cruzamento do gol? Não sei, eu acho que sinceramente é Deus, só pode ser Deus. Deus me deu força ali, porque eu já estava sentindo muita câimbra, não estava conseguindo nem ficar de pé, mas graças a Deus no final ali consegui fazer um cruzamento e o Diogo foi feliz e conseguiu empatar pra gente. Diogo, se tem um gol importante, é esse que você fez aí, né? Verdade, esse é o gol importante que estava precisando. Igual o professor falou, na semana, pedindo para me antecipar o zagueiro sempre, antecipa, Diogo, antecipa. E hoje, graças a Deus, consegui antecipar o zagueiro e fazer o gol. A superação dentro de campo? Superação, nossa, não tenho nem o que falar. Os meninos saíram tudo machucado, eu machuquei a virilha, mas nós está aí, brigando sempre para subir. Agora é lutar pela classificação com esses dois próximos jogos, né? Verdade, nós vamos lá na São Carlense agora. Agora essa semana é só para trabalhar e ir lá e sair com a vitória de lá. Anderson, 8 jogos sem perder, o time segue crescendo e vivo na classificação aí, né? É, o nosso time vem numa crescente muito grande e graças a Deus a gente está conseguindo esses resultados positivos aí. Hoje a equipe se portou muito bem, lutou do começo ao fim, jogadores com cãibra. O João Paulo estava com cãibra e cruzando a bola para o Diogo fazer o gol. Aquilo que eu venho pedindo para ele há muito tempo. Diogo, antecipa o zagueiro, antecipa os zagueiros. E hoje ele antecipou e fez o gol e deu esse empate aí para a gente. Muito importante esse empate. O Galo não depende só de si para se classificar, mas tem 2 jogos e vai buscar a vitória nos 2. Com certeza, Denis. A gente vai lutar do começo ao fim, do mesmo jeito que... E com certeza a gente vai classificar. Espero que a nossa torcida nos apoie. Venha nos apoiar para que a gente fique muito mais forte. Bom, o Denis estava lá, Edmar estava lá. Edmar, gostou? Olha, eu gostei. Eu achei que, doutor, se o Independente perdesse a partida para a Francana, seria muito injustiça, viu? Muita injustiça. O Independente se entregou em campo. O João Paulo, foi muito feliz, o Denis Suidedos, em conversar com o João Paulo. Ele terminou o jogo sendo carregado para os vestiários e com o uniforme todinho sujo. Uma entrega 100%. E é incrível, né? Um time que não perde há 8 partidas, né? São 5 vitórias e 3 empates e ainda estar fora da zona de classificação. Esse gol, né? Quando a gente viu o empate do Independente, a gente saiu triste do Pradão. Não pelo gol que foi no fim, mas pelo resultado. Porque o Galo precisava ganhar o jogo. Mas depois a goleada do dia seguinte, que a Itapirense tomou do Comercial 4-0, deu um alento muito grande. São 3 pontos a diferença. E a Itapirense pega 2 times que estão brigando pela classificação. Vai jogar contra o 15 de Jaú em casa e contra a Francana fora. Já o Independente pega 2 times que estão cumprindo tabela. Grêmio, São Carlense e Jaguariúna. Então eu acredito muito que a chance do Galo aumentou e ela tem condição, sim, a equipe tem condição de chegar à próxima fase. A gente sempre vem batendo nessa tecla. Seria muita justiça o Galo avançar de fase. Denis, Galo volta a campo. Pois não, Roberto, você ia falar alguma coisa? O Galo volta a campo domingo. O Galo volta a campo domingo contra o time de São Carlos às 10 horas da manhã. Né? E o São Carlos, doutor, não pontuou ainda na competição. Tem 0 de ponto. Então existe a expectativa para que o Galo consiga os 3 pontos. Quanto vale, lembra do Jô Soares, Roberto? Vale 0, não vale nada. É isso aí. João Valdir, você já tomou algum capote semelhante àquele do Tite ou não? Não, juro que não. Não, nunca. Ali nunca... foi bravo o negócio, hein? Na brincadeirinha lá do Roberto Martins da Chacrinha. Ele foi igualzinho. Parece que você já caiu, né? Olha lá. Não, foi? Aquilo saí, corria, eu tropecei. Mas não tinha, foi igual, lá. Eu caí sozinho, não tinha ninguém. Ô, Roberto, você que praticamente é um adepto. Olha só que coisa, que coisa. Ele se machucou, viu, doutor? Ele se machucou, ele contundiu. Roberto, o meu ponto eletrônico aqui, o Bosquinho lá, que não deixa de ser meu ponto eletrônico aqui, ouviu nas rádios da capital aí, que o pessoal que está cobrindo a seleção brasileira,
Parece que o Tite soprou aí que vão ter três alterações. Três alterações. Três. Roberto Firmino, Fernandinho e Renato Augusto. E também existe uma crítica lá com relação ao Neymar, que o Neymar bate todas as faltas, o Neymar bate todos os escanteios. Será que não tem mais ninguém aí que consegue fazer esse trabalho na seleção brasileira? Atenção. Nós vamos ver imagens aí do jogo do Brasil, da vitória suada do Brasil. César, isso aí me chamou a atenção também. Vá lá que o Neymar não seja um cabeceador de ofício e tal, mas eu acho um pouco de desperdício colocá-lo para fazer levantamento para a área. O que você acha? É, porque o Neymar, ele não é um bom cabeceador, né, Beto? Sim. Talvez por isso, então. Ele é um tá na frente do goleiro. O Felipe Coutinho bate melhor na bola do que o Neymar. Fica ali naquela 5, 6 passos, perto da área ali, pegar um rebote, alguma coisa assim, talvez então, fosse mais útil. É que tá faltando um pouquinho mais pro Neymar, né? Um pouquinho mais atrevimento. Talvez em função da lesão, isso vem atrapalhando ele, porque ele tá jogando numa faixa muito restrita de campo. O Neymar é um ponta esquerda da antiguidade, não é mesmo? Sim. Você não vê mais o Neymar entrando pelo meio do ataque, o Neymar atravessando o campo, saindo da esquerda, indo para a direita, está numa faixa muito limitada. Eu, não só eu, como ninguém está gostando do futebol dele. Mas será que ele joga sozinho, esses três aqui, doutor? O técnico, eu não acredito. Então, mas se ele colocar os três, ó, Firmino na vaga do Gabriel Jesus, o Fernandinho na vaga do Paulinho e o Renato Augusto na vaga do Willian. Eu não acredito. Eu acho que o Casemiro, ele não tira três alterações para quarta-feira. Mas vamos brincar um pouco. Na hipótese, né? Se ele fizer isso, ganha o Brasil, não ganha, ganha qualidade. Defensivamente. Por outro lado, dá mais espaço ou liberdade para o Neymar, né? Se fechar um pouquinho mais ali. Porque hoje quem marca na seleção brasileira é só o Casemiro. É só o Casemiro que marca Paulinho, na seleção. Paulinho, pra mim, a grande decepção do Mundial até agora é o Paulinho. Eu esperava que ele fosse o cara do Mundial. Mas tudo isso que nós estamos falando, a possibilidade de mudar isso no segundo tempo. Se o Tite vê que a primeira etapa não está dando certo, muda. Então, João, mas aí que está o negócio. Às vezes concordo com o João. Sim. Ele pode mudar no decorrer do jogo. Mas o Brasil, ele não começou no revés até agora. Nós vamos ter uma fase aí de mata-mata, que é uma situação interessante. Se você sair atrás no placar, você vai ter capacidade do... Olha, eu pedi a imagem do Tite, gente, pelo seguinte. Tudo bem, o Tite sempre foi de vibrar, sempre foi não sei o quê, mas o destempero emocional da seleção brasileira está tamanho, passa pelo tá tão grande. Não é necessário um técnico sair desse jeito, né? Como se fosse uma cavalgada. Pelo amor de Deus. Até agora, o sistema defensivo do Brasil não foi exigido. Fala uma defesa que o Alisson fez. Nenhuma. E quando precisou sair do gol, não saiu. Eu quero ver o Brasil sair atrás numa partida. É isso que eu estou dizendo. É isso que eu estou dizendo. O emocional. Você temos o melhor time do mundo. Pode ter, mas o emocional... Você falou em mata-mata. Quarta-feira é um mata-mata. Sim. Não deixa de ser. Perdeu, tá fora. Não deixa de ser, tá exatamente. Então, mas no último jogo, o que aconteceu? Todo mundo que estava tentando chegar não conseguia. Quando mudou, o Tite deu uma... O Douglas Costa entrou. É lamentável o Douglas Costa ter se machucado. Tá 100%, né? Ia ser titular até o fim da Ele Copa. Ele ia jogar com a lamentável o que a mulher dele fez de ter falado que a carga de treinamento da seleção brasileira está levando os atletas a se lesionarem. Foi infeliz. Isso aí atrapalha quem falou? Muito a esposa mulher, a esposa do Diego como Costa. Daí teve um outro jogador, Douglas Costa. Se não me engano, não sei se foi o Renato Augusto, teve um outro jogador também que estaria lesionado, estaria machucado por conta também. O Danilo. Da carga. Danilo lateral. O Danilo também. Mas o Danilo foi o primeiro. Sim, foi o primeiro. Agora, uma coisa que eu observei... Essa bola podia ter entrado. Uma coisa que eu observei nesse jogo aí, a defesa mal posicionada e o nosso goleiro quieto, não abriu a boca. O Casemiro estava na frente dele lá, ele não falou nada. O Alisson não fala mesmo. Esse é o problema, hein? Nós perdemos uma Copa com o Valdir Pérez. Nós estamos aí exatamente na questão do pênalti, do suposto pênalti do Neymar. Quando a jogada aconteceu na cabeça de vocês, foi ou não foi? Na hora foi. Depois vendo, não. Depois não. Em Roberto? Para mim, em nenhum momento. Pênalti. Em nenhum momento. Não. Você achou que foi pênalti? Na hora, né? João, você achou que foi pênalti em cima na do Neymar? Na hora sim, depois não. Depois exatamente. Não. Depois não. E qual é a justificativa? Meu filho deu uma justificativa para dizer que foi pênalti. Ele falou assim, qualquer demais, toque né? No atacante. Ele falou, porque aí ele ouviu a opinião do Ronalducho. Ele falou, pai, quem não joga de atacante não sabe que isso acontece. Qualquer toque que se dê, por mínimo que seja, num atacante, você tira a sequência da jogada imaginada que ele ia fazer. Então, muito embora a mão tenha sido
Olha, mas ele puxa, viu? Na imagem é claro, ele pega a camiseta do Neymar e dá uma puxadinha. Mas você, sim, mas você desequilibra. Sim, César, eu achei também. Mas você, de certa forma, você faz com que ele não faça mais aquilo que ele iria fazer, entendeu? Muda o raciocínio. Mas por que ele não fez aquilo que ele queria fazer? Porque ele não deu prosseguimento na jogada. Não, ele preferiu assim, né? Apostar. É assim. Ele preferiu apostar numa marcação de pênalti do árbitro do que seguir a jogada. Se tivesse seguido, talvez teria concluído em gol. E nada me tira da cabeça que a lesão do Douglas Costa, ela foi ampliada em razão contra-ataque. Ele tá machucado. Você não acha que não era para ter chutado essa bola? Então, mas ele tá machucado. Ele sentiu um lance 10 minutos antes. Perfeito. Quando ele cruza essa bola, aumenta a lesão dele e o tira da Copa. Eu duvido que o Douglas Costa volte para a Copa. Sim. Tá fora. É, e o Tite, aparentemente... Agora, esse choro aqui, eu vou te contar, hein? O que você achou? Mas primeiro, doutor, ele não colocou a camisa no rosto quando ele perdeu um gol? O que ele imaginou? Estar essa foto estampada em todos os jornais. É. Brasil empata com a Costa Rica e se complica. Nike aparecendo. Na hora, doutor, eu vejo. Eu acho que o Neymar é tão oportunista. Olha, eu acho que pela primeira vez o choro dele foi sincero, gente. Meu pai também achou. Aquele lá da... Eu nunca vi choro sem lágrimas. Dos jogos olímpicos. De crocodilo. Acho que foi muito... Meu pai falou que foi um choro verdadeiro, que a pressão foi muito grande em cima dele. Engraçado que todo mundo desceu o cacete no Thiago Silva, no choro de 2014, né? É. Eu não vi nenhum cronista esportivo descer a ripa no Neymar por causa desse choro aí, que foi mil vezes pior. Mas, César, você imagina a responsabilidade do Neymar? Então, mas quem que joga a responsabilidade dele? É o próprio treinador. Todo mundo, pô. Mas o Brasil inteiro. O Brasil inteiro só fala do Neymar. Não foi o Renato Augusto que perdeu a Copa, não foi o Miranda, foi o Neymar. Provoca. Olha, eu estava falando com uma moça, isso não faz parte do nosso dia a dia, mas eu estava falando... Não tem nenhuma lágrima. É. Não, César, bom, aí também não. Tem. Aí não dá. Aí tem que ser, ó. Mas quase perco o que eu ia falar. Eu fui para a Serra Negra e tem uma manicure lá. Eu vou lá de vez em quando que ela faz as minhas mãos. O Valdir gosta de fazer as mãos também, mas ela é muito assim, muito falante, é muito bacana. E do lado dela, tinha uma outra mulher que mexe com cabelo, viu, Roberto? Você que gosta muito de cabelo. E aí nós estávamos falando, não tinha o que fazer, 6 horas da tarde, não tinha assunto, eu estava lá. Falei, e aí, negócio do Neymar, vai, tal, cabelo e tal. Ela me garantiu, depois que o Edmar colocou a notícia também, que ele levou 2 cabeleireiros, que aquele cabelo que ele entrou no primeiro jogo não era natural, que aquilo lá chama-se mega hair. Olá. E ela falou, eu falo com a experiência de quem faz isso todo santo dia, fazer aplique, tira aplique, põe cabelo, tirou, põe cabelo, né? Jogador, tirou, tal. Não cortou, tirou. Por isso que ele levou os dois. Então aí, essa informação eu passo para você assim, ele também não provoca uma situação? Claro que provoca. Ele também não provoca? Tinha necessidade. Ele obedece os patrocinadores, ele faz... Esse negócio da Nike pode até ser, porque ele entra sozinho, velho. Você entende? Ele é obrigado a entrar sozinho. Eu tava vendo aquela foto, ele é um touro, colocou a camisa, ele é um touro indomável. Ele é um touro indomável. Ele fez assim, quando ele perdeu o gol? Sim. Qual que era a foto da capa se o Brasil empatasse com a Costa Rica? É. Brasil empata, se complica essa foto. Sabe qual a maior decepção na seleção, na seleção brasileira, no meu modo de ver? Chama-se Edu Gaspar. Para mim tá sendo a grande decepção. Esse cara não está apitando em absolutamente nada. Ele tinha que comandar muita coisa ali fora do campo, fora das quatro linhas, e não está apitando em nada. Edu Gaspar, que eu botava fé nele, que eu acho é que é a famosa blindagem, né? Exatamente. Famosa todo blindagem. Mundo blindado, todo mundo blindado. Né? É. Que, geralmente, eu acho que a seleção brasileira... Assim, e vou falar o próprio Palmeiras, Beto. É tipo o Felipão, é mais ou menos na pancada. Seus farofeiros, sai daqui, seus... Minduinzeiro, sai daqui, você entendeu? É olho em tudo. É olho em tudo. Tem aquele Murtosa que não abre a boca para nada, né? Que não é o, né? Que é o cagueta, né? Vai lá, tá em tudo quanto é lugar e Felipão, tá acontecendo isso. Infelizmente, o futebol brasileiro é mais ou menos dessa forma. Alguém tem que pensar pro grupo, porque o grupo não pensa. O Ronaldo, quando ganhou a Copa, tinha um contrato de 4 milhões com uma empresa de shampoo e não cortou o cabelo. Na época. Ganhou a Copa. Olha lá. Tá vendo? É isso aí. Bom, vamos para o intervalinho. Antes, bom, tem mais perguntas para vocês, né? Primeiro confronto já pronto. Dois, um né? Jogo no sábado, né? Um jogo no sábado. O jogo sábado é Portugal e Uruguai. Qual é o horário? O pessoal programou. 3 horas da tarde. 3 da tarde. 2 às 3 horas? Não. E no domingo, 11 da manhã. Não, domingo 11 da manhã, Rússia e Espanha. Agora, eu vejo a seleção brasileira, se nós tivéssemos perdido a última Copa do Mundo, não no Brasil, se tivéssemos perdido em outro país aí, não estaria acontecendo isso com a seleção brasileira. É que dobrou.
dobrou, né, a responsabilidade. Sem dúvida, concordo com você. Aqui, ó, favorito para mim, Edmar, vou cravar Uruguai. Cravo aqui, Uruguai também. E aqui vou cravar a Rússia contra a Espanha. Não, cravo Espanha. Espanha, Espanha e Uruguai. Eu... Espanha e Uruguai? Espanha e Uruguai. Espanha, teoricamente Uruguai. É para ser, né? Ganha uma vodka? Boa. Se der Rússia. Boa. Então tá bom, nós vamos para o intervalinho. Daqui a pouco tem mais Segundo Esportivo. Lembrando a pergunta de hoje. Qual é a pergunta, Edmar? Se você gostou ou não do árbitro de vida nesta Copa. É, bonitão, eu gostei. Bonitão. Porque os resultados são justos. Gostou, Roberto, árbitro de vida? Tá gostando, né? Precisa melhorar mais. Melhorar, né? Precisa melhorar mais. Denis? Gostei, mas tem que ter critério. Gostou. Acho que tá sem critério. Tá sem critério. César? Uma tremenda piada, pelo amor de Deus. Acabem com isso o quanto antes. João Valdir também já não gostou, já falou. Tô igualzinho com o César. Pelo amor de Deus, tô falando lá atrás, pelo amor de Deus. É, eu tava no meu escritório hoje, depois do pênalti assinalado a favor no... Não, foi contra Portugal, né? O Ricardo Galzeriano mandou uma mensagem pelo celular para mim. Beto, estão matando o futebol com esse árbitro de vídeo. Eu acho que os mais antigos vão criticar o árbitro de vídeo. Os mais novos vão gostar. Sabe qual o único lance que eu acho que deveria ter essa porcaria aí? Naquelas bolas chutadas de longa distância, que ela bate no travessão e cai em cima da linha. Indisciplina também, César. Indisciplina também. Mas ele tem sensor. Tem sensor. Não precisa do árbitro de vídeo. Eu acho que cada técnico podia ter dois pedidos. Ao seu critério. Você acha que lá no Bolívia seria necessário isso? De jeito nenhum. Não. Lá nem juiz tem. Nem juiz? Não, não lá tem quem você. Somos nós. Lá resolve no tapa. Beleza, intervalinho. Daqui a pouco tem mais Segundo Esportiva. Voltamos já já. Boa Vista, atendimento especializado para o seu veículo. São mais de 40 anos de experiência em Limeira e região. Trabalhamos com as melhores marcas do mercado. Nossa equipe irá atendê-lo com rapidez e eficiência. Loja 1, Avenida São Sebastião 206, no bairro Boa Vista. Loja 2, Rua Luiz Pântano 566, no Parque Novo Mundo. Se preferir, utilize nosso Disque Baterias. Ligue 3442-4543 ou 3452-4959. Baterias Boa Vista. Preço justo, rapidez e tradição que você conhece. Vamos falar de algo importante. Cuidados com o mosquito da dengue. Você deve ter notado o aumento de chuvas neste período do ano. E é na água parada que o mosquito se prolifera. Eliminar o criador é a forma mais eficaz de combater o Aedes aegypti. Faça a sua parte. Retire os pratinhos dos vasos. Limpe as calhas. Tampe bem as caixas d'água. Guarde pneus e garrafas em locais secos. São 10 minutinhos por semana. Assim, você e sua família estarão protegidos. Prefeitura de Limeira. Unindo forças por uma cidade melhor. Pesqueiro e restaurante Tatu, 21 anos de história em Limeira. Para comemorar esta linda história, o restaurante elaborou novidades incríveis no cardápio. Além dos grandes sucessos que a casa já oferece, como pintado, filhote, parmegiana, agora o Tatu tem em seu cardápio cuscuz e a moqueca mais gostosa da região. É de dar água na boca, não é? E você escolhe moqueca de pintado ou badejo. As duas são fantásticas. Traga a família para desfrutar da estrutura com tanques de pesca, playground, estacionamento próprio e um lugar com muita paz e tranquilidade para tirar o estresse do dia a dia. Reservas ligue 3441 1811. Acompanhe nossas redes sociais. Pesqueiro e Restaurante Tatu, 21 anos de história em Limeira e região. Assine a Gazeta de Limeira e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa cidade e região, além de ficar muito bem informado.
Ligue 3404-3700 e tecle a opção 2. Se preferir, acesse o nosso site www.gazetadelimeira.com.br. Venha e faça parte dessa história. Gazeta de Limeira, tradição e confiança que você conhece. Valdir, vou dar um desse pra você, João Valdir. Faz o nome. Já tá saindo lágrima do olho aqui. Quarta-feira você vai... É a corneta do Chapolin. Ah, do Chapolin? Aquela paralisadora. Vamos lá, João Valdir, seus abraços pra quem? Um abraço especial aqui pro José Odécio da Nadai. Também o Geraldo, que é irmão dele, do Nadai. E o João Ricardo Gomes. São todos lá no Avenida Campinas, onde está o Solo Rico. Um abraço pra eles. Também para a Toninha, que é uma amiga grande data dele, desde 1900 e antigamente, e o maridão dela, o pessoal que está tudo ligado lá no programa da gente, toda segunda-feira ligado com a gente aqui. Um abraço ao Toninha, à Toninha e à família toda. Muito obrigado de coração. E ao pessoal que estão ligados comigo aí e agradecendo sempre o nosso trabalho aqui de novo. Perfeito, João. César? Pois não, Beto, quero mandar um grande abraço ao Alexandre Zoinho. Ele é um baita de um cantor sertanejo. E quando o Dalvo estava em vida, às vezes eles se encontravam, o Alexandre Zoinho com o Dalvo, Beto, mas era coisa fantástica, cantando modas sertaneja. Alexandre, um grande abraço, obrigado pela ligação. Tô com saudades, hein? Sabe quem me ligou hoje, logo pela manhã? Nem desejando mais um bom dia para todos nós, uma feliz semana. Antonino Alcântara Teixeira Martins. Falou, César, seja portador de um grande abraço a todos da equipe, em especial ao Dr. Roberto Lucato. Né? Então, Antonino, muito obrigado e a você também. Você estava em trânsito? Ele perguntou, você pode falar? Você está em trânsito? Falei, posso, e se eu tivesse, eu parava, né, para atendê-lo. Mandou um grande abraço para nós, em especial a você. Grande, Antonino. Muito obrigado, viu, Antonino? Obrigado, Antonino. Grande guru, grande presidente, eterno presidente nosso aí. Abraço a todos, dona Durvalina Bilato, lá do Jardim Vista Alegre. Muito obrigado, dona Durvalina. Para o João Valdir, o Brasil vai chegar à final. Palmeiras leva o Brasileirão esse ano. César Félix. O João Valdir acha que o Brasil chega à final. Chega ou não chega, João Valdir? Não acredito, não, Beto. Eu acho que vai dar a Alemanha. Vai dar a Alemanha. Abraço a todos. Alemanha? É. Tá bom. Abraço a todos do programa, Jusceli Roberto da Silva de Cordeirópolis, Denis, mandando um abraço. Um abraço para o Jusceli, jogador de truco. Muito bem. Ô, Denis. Doutor, um abraço além do Jusceli, para o Toninho e para a Toninha Garcia, casal lá de Cordeirópolis, que também nos acompanha toda segunda-feira. Um abraço ao Pradão, que frequenta o bar do Décio, toda sexta-feira está lá com a turma da Mesa 1. Um abraço para eles também. Para o Lemão da Roda e o José Ergert, o Zé Branquinho, dois amigos também que nos acompanham. Para o Emerson, que eu encontrei, ele trabalha na Automec. E diz para dizer ao senhor que o México vai ser campeão do mundo, segundo a opinião dele. Olá, e um abraço também para o Eduardo Dias. O Eduardo Dias, o Dirceu, que não perde nenhum programa nosso. Muito obrigado pela companhia de sempre. Muito bem. É México que vem, é sombreiro. Lembra do Bidon, Roberto, com... Sombreiro? Bidon no México de 70. México em 70, 1970, né? Como sombreiro. Bidon, né? Muito bem, seus abraços. Roberto, antes do abraço aqui, eu vou dar uma outra notícia quente. Opa. Aqui que veio lá do antigo Parque Antártica, né? Nicolas Freire é o novo jogador do Palmeiras. Começou no Argentino Júnior, pertence ao Manchester City, estava emprestado ao. Estava jogando no Olle da Holanda. Eu, particularmente, não conheço esse jogador. Nicolas Freire, novo jogador do Palmeiras. Muito Vamos bem. Ver. Roberto, meus abraços para minha prima lá de Cordeirópolis, que não perde um programa nosso, a Ivani, que mandou um abraço aí para o Denis. Então, um beijão para
para a Ivani, para a Isadora, para a Júlia, para a Lena, que foi aniversário do João Ferraz nesse final de semana, né? Então, um grande abraço, Lena, um beijão. E olha, Beto, eu, uma profissão que eu prezo muito e que acabou caindo para o espaço, né? É, amanhã é dia do professor de educação física, né? Que esses políticos acabaram com a atividade de educação física nas escolas, né? Então eles preferem fazer cadeias do que ter professor de educação física para ensinar essa garotada o que é o esporte, infelizmente. Então, um grande abraço a todos os professores de educação física do nosso país. Meus abraços também, porque a gente sabe o quanto eles trabalham, porque, olha, não é fácil. Trabalho sem nada, né? Sem nada. Normalmente sem nada, né? É a menor verba que existe dentro de um orçamento. E quando você vê também que o menos de 3% da garotada se inclina a ser professor, de uma maneira geral, pesquisa que saiu esse final de semana. Vamos ver para onde vai esse país aqui. Boa noite, meu nome é Ilson, do Parque das Nações. O árbitro de vídeo perdeu a graça do futebol. Obrigado. Tem outra mensagem aqui, por favor. Bom, está aqui. Não, isso aqui está muito longo, não dá para ler. Edmar, seus abraços. Vamos lá então, doutor. Um abraço ao Betinho, do Sindicato do Papelão, campeão com Santa Cruz da Copa dos Campeões, a edição que foi criada pela Secretaria de Esportes através do secretário Zanon, uma goleada do Santa Cruz em cima do Classe A por 4-1 ontem na Praça de Esporte João Ferraz. E na semana que vem nós estaremos exibindo os melhores momentos desta goleada do Santa Cruz. Parabéns, Betinho. Título muito merecido do Santa Cruz. Doutor, um abraço ao Mário Paiva, que está acompanhando o nosso programa. Ele me presenteou com essa camisa do Real Ariquemes, que é o time que ele foi campeão lá em Rondônia e eleito o melhor jogador do Campeonato Estadual de Rondônia. E tem um nome nas costas, essa camisa bonita do Real Ariquemes, que jogou, inclusive, a Copa do Brasil. A equipe acabou sendo eliminada pelo Londrina. E ele teve a oportunidade de jogar com o Wesley, né? O Wesley que jogou na Inter, o Mário Paiva também. Os dois amigos se encontraram, mas o Londrina levou a melhor. Então, um beijão para Maria Zilda, que é mãe do Mário Paiva, e para o seu Antônio Laércio Paiva, que é pai do Mário Paiva, que não perdem uma segunda esportiva. Eles moram no Jardim Nova Itália. Então, um abração, Mário Paiva. Parabéns pela conquista e obrigado a seus pais pela audiência. Um abração para o presidente do GRAM, nosso Reginaldo Silva Ceará. Amanhã tem aulão lá no GRAM São João, tema Copa do Mundo, vai ser um evento legal amanhã à noite. Um beijão para a Valéria Lopes, que está nos acompanhando lá no Abílio Pedro. E um abração especial, doutor, para o Du Caires, fez aniversário ontem. Um abração, viu, Du? Parabéns, muitos anos de vida. Você é um cara que mora no meu coração, você é um grande parceiro. Seja muito feliz, meu grande amigo Du Caires, corintiano de primeira. Muito, corintiano e galista. Corintiano e galista. Segundo o Denis, fez uma nota também sobre o Du. Um abraço para o Du também. E o meu abraço excepcionalmente hoje vai para o Zanon. Preciso mandar um abraço para ele também, que está fazendo um trabalho excepcional na secretaria. E dentro daquilo que o Roberto falou, né, sem nada, normalmente, etc. E por enquanto, sem novidades, né, o campeonato amador segue. Não, regularizou. Amanhã na Gazeta. Amanhã as informações lá? Tudo na Gazeta. E as coisas têm que seguir, né, um certo protocolo, um certo ritmo, né? Então todo mundo tem que estar interessado também. Não bastam só os clubes, não basta só a Secretaria de Esportes. Tomara que tudo isso acabe e acabe rapidamente. Olha, fomos ouvir a opinião dos limeirenses a respeito da vitória do Brasil. Fernandão, viu, João Valdir? Saiu às ruas e trouxe alguns depoimentos aqui para se unirem aos nossos aqui no programa de hoje. Vamos acompanhar. Você assistiu o jogo do Brasil hoje, o que você achou do desempenho da seleção? Achei que foi melhor do primeiro jogo, mas deu um sufoco até no finalzinho. Daí o Brasil foi lá e conseguiu sair com a vitória. Só no sofrimento o Brasil mesmo para ganhar, não? Foi muito mesmo, hein? Demais. E que placar você arriscaria para o próximo jogo? Acho que vai ser 3-1 Brasil. Vai estar melhor? Vai classificar fácil. E você acha que falta muito para o Brasil aí dar uma goleada, não sei, em algum time e ganhar essa taça? Eu acho que falta, sim, por causa que parecia uma coisa, mas está mostrando outro futebol hoje. O que falta para o time? Mais força de vontade, porque tá devendo ainda. Nos amistosos era melhor e agora tá devendo. E o Neymar, o que você acha dele? Se parar de cair, a seleção vai para frente. Mas precisando jogar um pouco de bola, né? Né? Mostrar o futebol que ele sabe. Mas vamos torcendo pro Brasil enquanto isso, né? Vamos. Vai ser campeão ainda, você vai ver. O que você achou da seleção hoje? No começo, tava no primeiro tempo, foi difícil, mas depois a gente
ficou mais aliviado. Foi muito sofrimento esse jogo? Com certeza, sofri bastante. E o que você acha que vai ser o próximo jogo do Brasil? Ah, eu acho que vai ser melhor um pouco aqui agora, né? Com certeza. O que você arrisca no palpite? 2-1. E o Neymar chorando no final, o que você achou dessa cena? Ah, foi sei lá, eu acho que muita pressão em cima dele, né? Então, foi merecido o gol dele também. Precisava fazer logo, né? Com certeza. E pro final dessa Copa, você acha que vai dar Brasil? Ah, tem que dar, né, Brasil? Tem que dar, sim. E nós esperamos, né, que chegamos lá, né? Você acha que é melhor o Brasil enfrentar a Alemanha ou o México? Alemanha. É, eu acho. Mesmo sendo um adversário forte, como foi? Com certeza. Tem que mostrar as garras, né? O que você acha que falta pro Brasil aí deslanchar nessa Copa? Ah, mais desempenho, né? Porque tá meio preso ainda, então... Mas vamos chegar lá. Pode, não pode deixar de torcer, né? Tem que ser brasileiro, né? Ganhando ou perdendo. Sr. José, o senhor assistiu o jogo hoje. O que o senhor achou do Brasil hoje nesse confronto aí contra a Costa Rica? É, hoje eu gostei um pouco mais, né? Apesar que ainda tá deixando um pouco a desejar na finalização, né? Depende muito do Neymar. Tem que ser um grupo só, não só o Neymar, né? Mas foi bom. Foi bom o jogo. Ganhou, é importante, né? E o que o senhor achou dele chorando lá no final do jogo? Ele realmente chorou. Foi um motivo que ele está empenhado, né, pela seleção. Visto que ele vem de contusão, que ele não estava sentindo que ele não estava bem. E hoje, foi do gol, quem sabe, né? Nós esperamos que ele seja aquele Neymar que nós estamos acostumados a ver, né? Não. Exatamente, né? O senhor acredita que a seleção aí vai um pouco mais para frente? Ah, temos que acreditar, né? Como brasileiro tem que acreditar, né? E o senhor acha que caso o Brasil se classifique, o que é melhor? Alemanha ou México? Vem a Alemanha primeiro, né? Aí fica mais fácil. Né? Mesmo com 7-1? Esqueceu já. Já esquecemos, né? Viu que também não foram tão bem, né? Dessa vez dá para ganhar. O que falta para o Brasil melhorar? Eu acho que chutar mais, né? Chutar mais e finalizar melhor, né? É, chega bem tudo, mas na hora tá errando um pouco, né? Mas continua torcendo, né? Ah, como brasileiro tem que torcer. Não pode perder a esperança nunca, né? Thiago, o que você tá achando do desempenho da seleção na Copa? Ah, tá meio difícil, né? Essa seleção nossa aí. Mas a gente tem fé que vai dar tudo certo. A gente vai levar a taça esse ano, hein, se Deus quiser. Você acompanha o futebol, o que você acha que precisa melhorar, né? O que o time precisa fazer aí para, pelo menos, sei lá, ganhar de goleada, talvez, né? É, goleada acho que é meio difícil, né? Mas acho que dá para dar uma melhorada, sim. Colocar aí, acho que o Coutinho aí mais na frente, aí que tá marcando mais, aí fazendo mais gol aí, para ver se dá uma melhorada aí na seleção aí. E o que você acha do Neymar? Hoje ele até chorou, né, depois que fez o gol? É verdade, então. Acho que ele chorou porque fazia tempo que ele não fazia um gol, né? Todo mundo esperando, mas graças a Deus ele fez esse golzinho aí. Mas acho que precisa de dar uma melhorada, né, também. E qual o placar que você chuta aí pro próximo jogo contra a Sérvia? Olha, eu acho que vai dar uns 2-1. 2-1, não vou jogar mais não, porque a Sérvia ganhou o primeiro jogo, né? Então acho que 2-1 tá bom aí pro Brasil. Mesmo sofrido, você acha que o Brasil chega ao Hexa? Ah, e agora, hein? Não sei, já não posso ter certeza, tá meio difícil, meio complicado, mas vamos lá, vamos torcer, né? Você assistiu o jogo, o que você achou do jogo? Foi bem legal, muito, porque o Brasil começou perdendo, aí no segundo tempo ele começou a ganhar. Você achou que ia ganhar ou perder? Perder. Você acha legal torcer pro Brasil? O que você acha mais diferente, assim? Legal torcer pro Brasil. O que você fez na sua casa? Soprei corneta, comi um monte de coisa gostosa. E você, Cauã? O que você achou do jogo hoje? Gostei. Achei legal. Eu pensei que o Brasil ia perder, mas do nada eu vi o gol. Eu achei engraçado que o técnico, né? Ele caiu. Ele caiu e os jogadores ajudaram ele. Qual jogador você mais gosta? Neymar. Neymar? Mas ele não tá muito bom, né? Ah, mas ele fez o gol no final. Ele fez ficar 2-0. Ainda bem, né?
É, eu queria que fosse 3-0. Quem sabe no próximo? Torce bastante, né? É, o próximo vai ser Brasil versus Sérvia, dia 27. Você acha que o Brasil ganha? Sim. Quanto? Pode empatar. Quanto que você acha que vai ser o jogo? Pode ser 2-1, porque a Sérvia tá boa. O Brasil tem que jogar bem agora pra ganhar, né? Sim, tem que jogar. Então tá bom. E você, Gustavo, você torceu pro Brasil? Torci muito. Nossa, a hora que saiu o gol, a primeira coisa que nós fizemos, nós saímos na rua gritando, soprando corneta, foi muito legal. O que você acha mais legal dessa Copa? Ah, torcer pros times. O mais da hora é você torcer pro seu time e ver ele ganhar, né? Se divertir bastante. E você gosta de futebol? Bastante. Você torce pra quem, assim? Tem algum jogador que você gosta mais? Ah, eu gosto bastante do Messi. E de brasileiro? Ah, de brasileiro é Neymar, Felipe Coutinho, né? Mas melhor. Tá bom, você acha que o Neymar vai jogar melhor no próximo? Ah, tudo depende dele, né? E das críticas também, né? Porque ele recebe bastante críticas, né? O que você acha que falta pro Brasil aí fazer goleada? Ah, tocar mais a bola, né? Participar bastante do jogo. Douglas Costa entrou no segundo tempo e jogou muito, né? Fez a diferença. Ok, estão aí os depoimentos então, o pessoal acreditando mais ou menos, né, na seleção brasileira. Obrigado a todos vocês que participaram aí. Olha, uma atenção para esse comunicado de grande importância para Limeira. Seu IPTU faz uma cidade melhor. Em pouco tempo, a atual administração realiza as melhorias que a nossa cidade precisa. Por toda a parte, os resultados da aplicação do IPTU aparecem. Manter o IPTU em dia é investir em Limeira. As parcelas podem ser pagas sempre entre os dias 10 e 19 de cada mês, de acordo com o número de inscrição do contribuinte. Ah, sim, você ainda pode baixar a segunda via do carnê pelo site da Prefeitura. Prefeitura de Limeira, unindo forças por uma cidade melhor. Enquete terminada, muito obrigado a todos que participaram. O resultado está aqui, para 2/3 praticamente, aprovam o árbitro de vídeo. 240 entendem que sim, então, estão aprovando. 124 desaprovam a utilização do árbitro de vídeo. Pessoal aqui, como eu falei, deve ser da nossa época, viu, César? Da nossa geração, o pessoal não deve estar contente. Vamos então para o sorteio, Roberto. Então, são quatro camisas da verde. São quatro camisas da verde. Uma vai para Edilson Pires Cardoso, lá do Santa Eulália. A segunda camiseta verde vai para Marcelo Martins, do Jardim São Manuel. A outra camiseta verde vai para Vitória Amanda Tótolo, lá da Vila Labac, que ganhou a verdinha também. Mais uma camiseta vai para José Donizete Suzigan, da Vila São Cristóvão. Agora é a cornetona, essa aí que você que tem filho, é uma maravilha essa corneta. Vai para Marcelo Cardoso. Os vizinhos agradecem, né? Os vizinhos estão ansiosos. Marcelo Cordaço, lá do Jardim das Palmeiras. Agora tem o bonezinho da Copa, Roberto, o bonezinho da Copa. Vai para Vilmar Burger, lá da Vila Queiroz. E a camisa azul, muito obrigado, Roberto, você que trouxe... Você que participou, essa bonita camisa azul vai para Edilson Pedro Pires, lá do Santa Eulália, ganhou essa bonita camiseta da Pessoas da, diferentes da Copa hoje, do Mundo. Bem diferentes, bem diferentes. Bom, e aí, o palpite pro jogo do Brasil, gente, pra gente terminar esse programa aí. Vamos lá, João Valdir. É um compromisso difícil, barbaridade para o Brasil, mas eu acho que dá para passar. Dá para passar? Passa, 1-0. O Brasil ganha. César, empata? 2-0 Brasil. Muito cuidado, Casemiro, Felipe Coutinho e Neymar estão pendurados. Se um desses três tomar o segundo cartão, não joga a próxima se o Brasil passar. Se o Brasil perder, está fora de qualquer jeito. Não tem jeito. Não, aí não, se a Costa Rica ganhar, o Brasil está dentro. Suíça. A Costa Rica já tem tá que fora. Ganhar. É. É, o Brasil já pode perder, desde que a Costa Rica vença a Suíça. Exato. É. E acreditamos em Saci Pererê e Pinóquio. Exatamente. Muito bem, Denis. Brasil goleia. Goleia? 1-0. 1-0. Tá bom. Tá o melhor estilo Tite. Denis, o Denis tá ficando fanfarrão também agora, né? Tá. Ué, 1-0. Eu sempre falei isso. Tite, o time do Tite é isso aí. É 1-0 com as calças na mão. Todo mundo tá entendendo que nós, corintianos, passamos quando ganhamos os títulos com o Corinthians de 1-0. É isso aí, moço. É isso aí. Tá acostumado já. Tá bom, Su. Roberto, e aí? O que você acha que vai dar?
Beto, só completando a notícia do Palmeiras, esse Nicolas Freire é zagueiro, tá? Eu desconheço, então é um zagueiro que o Palmeiras contratou. Eu acho que o Brasil ganha 2-0 novamente. É o Nicolas Cage, você falou? Não. Freire. Aquele é o Nicolas Cage, você quer? O Palmeiras tem que ser o Tom Cruise, missão impossível. Tem que ser missão impossível, exatamente. Então tá bom. Quem é que sobe de virada Brasil 2-1? Deus me livre. Olha lá. Você quer haja coração, amigo. Então tá bom. De virada Brasil 2-1. Obrigado, gente. Boa sorte. Boa sorte pro Brasil, boa sorte para todos nós. Muito obrigado a vocês que participaram de mais um programa Segunda Esportiva. Até a próxima semana, se Deus quiser. Um abraço, boa semana. Fiquem com Deus. Tchau.